Ser atleta no Brasil não é nada fácil e sem patrocínio é ainda mais complicado. Você vai conhecer agora histórias de jovens que não se conhecem, mas têm o mesmo sonho. Por trás da medalha de ouro existe uma batalha que ninguém vê. O que me motiva a treinar é eu querer treinar os melhores, sempre buscando pódio, sempre buscando se superar cada dia mais. Lutador de jiu-jitsu desde os 3 anos, Caio já acumula uma série de títulos. Mas para conseguir chegar aos campeonatos, ele precisa vender sacolé para custear as competições. Eu vendo sacolé na escola, na rua, vou vendendo sacolé. E com o dinheiro do sacolé eu pego as competições. Thiago foi atleta de alta performance de karatê durante 20 anos. Desde criança, ele precisou lidar com as dificuldades para permanecer no esporte. Meu pai tendo que fazer vendas extras, horas extras, uma renda extra, para além de levar o sustento para dentro de casa, levar ainda a alimentar o sonho do filho que estava se tornando um atleta e uma referência dentro de determinado esporte. Hoje, como personal e preparador físico, ele ressalta a importância de um acompanhamento multidisciplinar para o desempenho de um atleta. O atleta que tem esse acompanhamento e o que não tem, já tem uma certa desvantagem. Atletas de ponta, medalhistas de ouro, mas que ainda precisam tirar recursos financeiros do próprio bolso para viver um sonho. A Maria Luísa tem 9 anos e deu os primeiros passos dentro do tatame ainda bebê. Apesar de todo o talento, ela quase deixou de disputar o Mundial neste ano por conta da dificuldade financeira. Mas para conquistar esse sonho, estes atletas contam com o apoio dos patrocinadores, que são os pais, as mães, os amigos e até os conhecidos que apostam no potencial dessas jovens promessas e ajudam até financeiramente nesse sonho. A gente fez prestação, fez um montão de coisa para conseguir que eu realizasse meu sonho. E quando você ganhou, como é que foi essa sensação? O que que você sentiu na hora? Eu pensei que eu mereci.